Vamos no mapa que eu mais odeio? Que horas são? Dá tempo ainda, né? Dá tempo da gente fazer mais uma? Dá tempo da gente fazer mais uma, sim, senhor. Eu vou... Não, eu vou... Campsite. Vai, eu vou no Campsite. Pesadelo. Let's go! Campsite é chato paderel, velho. Campsite é chato paderel. Nossa, antigamente eu jogava no profissional, ainda com cagaço eu ainda morria. Agora eu tô no pesadelo e eu morri uma vez só. Tá bom, cala a boca. Membro tem que escapar do ataque fantasma e eu preciso testemunhar um evento e tirar uma foto. Vamos lá, no pior mapa possível, mas pra quem já ganhou no asilo, isso aqui não é nada. Morreu só um, bom porra. Pois é, querido. Começou 2022 com o pé direito. Yeah! Essas pessoas que gostam do demônio é foda. Vamos ver. Preciso... Primeira coisa que eu vou procurar aqui vai ser objeto fantasma. Porque é basicamente impossível encontrar qualquer coisa que seja nesse lugar. Ah, deixa eu ver onde tá o gerador. Deixa eu ver onde tá o gerador dessa bodega. Ah, é pesadelo. Pesadelo, não sei onde tá o gerador, ele não fala. Legal, mas eu sei que tem ou aqui, né? Ou aqui, ou aqui, ou aqui. Ou... é isso, tem três lugares. Não, quatro lugares. Ou ali, ou ali, ou aqui, ou aqui. Tá. Vamos ver se, tá, se o gerador tá ali. O gerador só mostra depois que você acha. Ah, não é? Não, no pesadelo ele não mostra mesmo. Deixa eu ver, o gerador não está aqui. Ok. Deixa eu ver se talvez tem alguma coisa pra cá. Os banheirinhos. Ah, vocês já viram isso aqui? Deixa eu mostrar pra vocês. Isso aqui é um easter egg do jogo. A galera meio que já conhece, eu acho. Mas tem a máscara do Jason aqui. Cadê? Ali. Ela aparece, é mó legal. Eu gosto. Tem um Slenderman também nessa floresta. Deixa eu ver se eu acho o Slenderman também. Ele fica mais ou menos, eu não lembro. Aqui o gerador! Achei o gerador! No canto de tudo! O Slender eu sei que ele tá aqui em algum lugar, mas eu vou ver se eu consigo achar. Eu não sei se ele fica num lugar fixo ou se ele realmente... Tem um sapato... longe do outro. Pra uma pessoa que conhece muito bem esse jogo, você acha que eu não tô desconfiado disso aqui? Você está aqui? Thomas White? Quem? Corno do caralho, está aqui sim! E tirei uma foto 3 estrelas sua ainda! Tu merda! Tá aqui, achei o bichão. Maravilha, e achei um osso também. É o seu crânio? É um cabeçudo, hein? Posso chamar de cearense? Tô brincando, um grande beijo pro Ceará. Amo essa terra linda, maravilhosa. Só usem chapéu pro sol não queimar a cabeça de vocês. Pronto, olha que casa bonita. Não é como se tivesse um bicho lá em cima querendo comer meu rabo. Não tem nada de objeto fantasma aqui. Tá bom, vou deixar as coisinhas aqui então. E eu vou lá buscar o resto das coisas. Eu vou até deixar minha câmera, minha luz ali. Nem vou levar minha luz. Era um fantasma afastado do mundo. Ou pra morar num lugar desse, numa casinha de madeira, assim, num chalé desse, no meio do nada, assim, eu adoraria. Eu vou deixar a Dots por último, porque o Dots é mais difícil. Vai ver o Slenderman? Eu não lembro onde ele fica. Eu vou tentar procurar ele depois. Eu vou priorizar agora, colocar os equipamentos lá. E aí a gente vê se a gente consegue encontrar o nosso querido Slender. Eu nem consegui explorar o resto do mapa, mano. Nossa, é muito bom pelo menos que o bicho tá aqui. Porque pelo menos a gente consegue ver se tem orbe aqui na casa. Ok, vamos ver se tem orbe aqui agora. Desliga tudo! Desliga tudo! Tem orbe! Eba! Temos orbe! Bacana!
Ok, então ele tá aqui embaixo. Você está aqui? Onde você está? O que você quer? Tu não vai reconhecer minha voz mesmo? Alô? Alô? Ok. Vai ser um mímico. Eu adoraria que fosse. Você está aqui? Onde você está? Qual sua idade? Tá, ele não tá reconhecendo minha voz por algum motivo. Eu vou deixar isso aqui. Você está aqui? Vou deixar aqui, foda-se. Já vou levar... Eu vou levar isso aqui. Eu vou levar o Dots. E eu vou levar... Uma cruz. Uma cruz. Vou levar uma cruz. Eu já vou levar uma pílula também, né? Ah, já temos orb, né? Vamos ver se vai ser mímico. O mímico, ele vai dar 3 evidências. É o único que vai dar 3 evidências. Pedro, depois tens que ouvir Apito com Boy. Melhor música Tuga. Mano, melhor música Tuga pra mim é Vira Vira dos Mamonas Assassinas. Nem é de Portugal, mas é de Portugal. Ao mesmo tempo que não é, é. Solta roda vi. Como é que é? Roda roda vira, solta roda e vem. Me passar a mão na bunda, ainda não comi ninguém. Roda roda vira, solta roda e vem. Neste raio do suruba. Já me passar a mão na bunda. Ainda não comi ninguém. Nada ainda? A orbe tá aqui? Cadê a orbe? Ah! A orbe mudou de lugar? Parece que o nosso queridinho mudou de lugar e apagou a luz. Cadê a orbe? Se tu aparecer aqui, você pode ter certeza que eu vou me cagar. Não é o melhor momento pra você aparecer. Tu tá aqui? Não, não tá aqui não. Cadê essa orbe, mano? Ah não, será que ele saiu daqui? Não, não faz isso comigo não. Ah não, tá aqui sim, a orbe na minha frente aqui, ó. Comi sua orbe, vai fazer o quê? Ó, tá ali ainda mesmo. Ele tá aqui na escada. Na escada colocarei vos. Apareça! Boink. Você está aqui? Onde você está? O que você quer? Você está aqui? Onde você está? O que você quer? Onde você está? Qual a sua idade? Onde você está? Você está aqui? O que você quer? Tá, não deu Spirit Box ainda. Será que ele vai tocar em alguma coisa? Eu já posso deixar isso aqui ligado, né? Deixa eu ligar essa porra aqui. Pronto. É melhor. Não pode ser Gorio. Ok, então a gente não vai nem se preocupar com isso. Deixa eu ver. Mano, eu jurava que essa roda vira da música infantil. É, vai sim colocar essa música pra tuas crianças ouvir. Faz uma má. Aí você explica pra ela o que significa o que eles estão falando na música. Tá bom, nada aqui ainda. Tu mexeu alguma coisa aqui, impressão minha. Vou colocar o livrinho aqui também, vai. Tá bem no pé da escada, né? Cadê meu MF? Aqui. Tu mexeu alguma coisa aqui, querido? Não? Ok. Vai ser revenando, não me fala isso, pelo amor de Cristo. Tenha piedade da minha alma. Eu não consigo ver absolutamente nada. Tá, eu vou pegar minha lanterna agora. Estão falando em atos libidinosos para adultos. Deixa eu ver. Pô, mas como é que eu vou ver os... Dots, mano? Ah, sim, né? Acetada. Será que eu consigo ver a orb daqui? Assim? É bem difícil ver a orb assim, hein? Impossível, diga-se de passagem.
Opa! Opa, a orbe tá ali. Muito obrigado, meu querido. Obrigado por ter apagado as luzes. Era tudo que eu não queria. Pode ser maré. Pode ser maré. Se eu tivesse lá, eu conseguiria ver se era maré. Mas não tem como ver, porque eu tô longe agora. Você não vai dar dots? Não vai dar nem escrita. Mano, ele tá voando na escrita. Ele tá voando no dots. Eu preciso escapar dele. Tá bom. Vamos fazer o seguinte. Enquanto o nosso amiguinho não faz porcaria nenhuma, que era coisa que ele devia estar fazendo, eu vou levar isso aqui, eu vou procurar o osso. Meu Deus, ele apagou apenas o gerador inteiro. Ele não apagou a luz, ele apagou o gerador todo. Ah não, deixa eu fazer uma coisa, eu quero mostrar pra vocês. Eu acho bacana, talvez pra vocês não é nada, mas eu acho super legal. Eu descobri, eu não sabia disso, mas eu vou mostrar pra vocês. Olá, seu boneco de neve! Grande beijo pra você! Deixa eu procurar enquanto isso as coisinhas aqui. Se ele começar a caçar, vai ser de boa, porque tá lá no escafundó do Judas mesmo, não vai ser de se preocupar, não. É Demon. Será? Ai! Eu duvido, mano. Não, não tem como ser Demon, não. Deu Orb. Ah, é isso aqui que eu queria mostrar pra vocês. Olha que legal que fica. Eu tava jogando ontem com o pessoal, mano. Eles caçando fantasma, indo pra lá e pra cá. Mano, eu só acendi e eu fiquei aqui. Aí eu lembro que o fantasma começou a caçar o cara e era uma Banshee. A Banshee, ela só escolhe uma pessoa pra atacar. Então, ou seja, se a Banshee passa por mim, ela nem me mata. Ela não faz nada. Ela vai... Uma pessoa por vez. E eu não era o alvo dela. E aí o cara começou a correr em volta da fogueira e eu assistindo ele correr enquanto eu tava na fogueira. Foi uma noite maravilhosa. Eu gostaria muito que isso acontecesse um dia em live, mano. Jogar com Banshee é muito legal. Jogar contra Banshee, tipo, com os amigos é muito legal. Porque ela só vai atacar uma pessoa por vez. E a gente pegou a porra das cartas. Seja bem-vindo aí, meu querido Renan. Eu vou deixar esse isqueiro aqui. E agora eu vou... Seja bem-vindo aí, Renan. Ah, era o bobo. Ah, fomos trollados. Eu não sei se eu vou usar a cartinha não, hein, mano. Eu vou deixar a cartinha aqui no final. Caso eu precise usar... Porque a cartinha tem a porra da carta do homem enforcado, que se eu tirar ela, eu morro. Qual é a carta do bobo? A carta do bobo, ela só, tipo, aparece pra falar bazinga. Ela só aparece pra falar pegadinha do malandro. Porque ela corta o efeito da última carta. Tipo, ela não tem nenhum efeito. O bobo, ele basicamente, assim, tipo, você tira a carta do... Vai, vamos ver, uma carta legal. A carta do sol. A carta do sol, ela vai fazer com que a sua sanidade suba pra 100%. Então é uma carta boa. Mas, quando cai a carta do bobo logo em seguida, quer dizer que era uma carta falsa. Então era basicamente assim, ah, a carta do sol! Ah, não, é a carta do bobo, que bosta. Ele só, tipo, faz você de trouxa. Eu vou deixar mais uma cruz, caso você queira comer o meu rabito mais uma vez. Eu vou ligar o disjuntor aqui, porque eu não gosto das coisas apagadas. Então, por favor, me respeita. Aliás, o que acontece se você tacar o tarô na fogueira? Nada. Não tem como queimar, não. Também não é assim, né, pô? Não deu escrito ainda. Eu não sei se vai dar dots. Deixa eu apagar essa luz aqui. Apagar essa luz também. Apagar essa luz também. E vamos ver o que, que pode dar aqui, velho. Orb tá aqui? Cadê a orb? Camarada, onde é que você tá? Ih, rapaz. Ih, tá aqui em cima? Ih, ele veio aqui pra cima. Tá.
Vamos mover todas as coisas lá pra cima. Não, melhor, vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o seguinte. Como ele tá lá em cima, deixa eu ver se eu consigo levar isso aqui pra lá. Oh. Tá na escada agora? Eu vou levar todas essas coisas lá pra cima também. E aí eu vou levar mais equipamentos. Eu vou trazer o dobro de equipamento pra esse maldito. Pra ver se ele faz alguma coisa. Deixa eu pegar lá a câmera. Twins? Não, não pode ser Twins porque deu orb, gente. Twins ele já corta. Orb já corta Twins, quer dizer. Pode ser um desses malditos aqui. Se der escrita, pode ser Revenant, o que não é um carinha muito bacana pra mim. É, ele realmente tá aqui. Tá na cama, tá querendo dormir? Acorda! Vai dormir não! Opa! Ah, é só porque eu falei! É só porque eu falei que não podia dar escrita e deu escrita. Pode ser Revenant, puta merda! Tá, tem um jeito da gente saber se é Revenant ou não. Oh, meu Deus do céu. Não é Revenant, não é Revenant, é Marie. É Marie, é Marie, é Marie. Nossa senhora. Adeus. Adeus, pra nunca mais. Adeus, eu não vou ficar nem fudendo. Adeus, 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 adeus. Adeus. Não é Revenant, não. Não é Revenant, não. Tá, vamos ver se eu consigo encontrar o maldito do Slender. Eu esqueci onde ele tá. Ih, tá atacando de novo. Tá atacando de novo. Eu vou acender a fogueira, isso sim. Cadê o Slender? Eu não lembro onde o Slender fica. Não lembro mesmo onde eles ficam, mas eu tô tentando achar. Sangue de Jesus tem poder. Rapaz, depois disso tenho medo desses bonecos de neve. Tá atacando ainda? Cadê? Cadê a lanterna? Tem lanterna aqui? Tá, parou de atacar já. E é um maré bem forte, mano, esse maré, porque ele conseguiu apagar todas as luzes quando ele terminou de atacar. Tá caçando de novo, velho. Olha isso. Consegui completar a missão? Não, ainda não. Meu Deus. Meu Deus, que é isso? Adeus! É Revenante! É Revenante, bicho! É Revenante! Vocês viram a velocidade do maluco, velho? Você é louco! Caralho, é Revenant. O bicho veio na velocidade do capeta em cima de mim. Caraca! Consegui completar! Nossa, mano, vocês viram a velocidade do bicho? Caralho! Eu ia tentar tirar uma foto, mas eu não vou fazer isso, não. É Revenant. Nem fodendo! Nem fodendo! Mano, o bicho veio... É, foda-se o Slender. Não vou procurar nem o Slender mais. Que se foda o Slender. Revenant, nossa, caralho. Você é louco.